Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Acompanha o grave com o bumbum que balança. E aí, maromba? Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Olha pro DJ com o bumbum que balança. Olha pro MC com o bumbum, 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 bumbum que balança. Bumbum, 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 bumbum que balança. É o Lele. Então menina vem pra dança. Acompanha o grave com esse rabo que balança. Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Acompanha o grave com o bumbum que balança. E aí, maromba? Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Mostra pra geral que tu é profissa na dança. Olha pro DJ com o bumbum que balança. Olha pro MC com o bumbum, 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 bumbum que balança. Bumbum, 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 bumbum que balança. É o Lele. Então menina vem pra dança. Acompanha o grave com esse rabo que balança. Produções, enchendo seu cu de linguiça de frango. É mais caro, né? É mais caro, né? É mais caro, né?